Fala, Joe, beleza? Tranquilo? Meio-dia amanhã? Não, fechou, mas vai sim. Não, beleza. Você vai pra onde? Você tá esquecendo amanhã que você tem que buscar os meninos meio-dia? Era lá no jogar bola. De maneira alguma, amanhã você tem que pegar os meninos. E aí, Joe, beleza? Não, tranquilo, pô. Já acertei já aqui. Tá tudo certo já. Mas vai sim. Meio-dia eu passei, beleza? Quem manda aqui é eu, pô. Esquenta não. Falou? Wait till you see the. No. Look at the top of his head.